Isn't there like a restaurant or something? Mm-hmm. But it's in the other entrance. I'm trying. Why? Stop helping you. I am not. I'm dead serious. It's not gonna ever fall. Oh, good. Não faz isso não, pelo amor de Deus. Aqui eu não posso pular, não. Eu tava pulando no elevador e falando pra Edra aqui. Eu queria tudo quanto eu tive.